Fala, minha gente! E aí, tudo bem com vocês? Bom, por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Espero que aí também esteja tudo bem. Estamos aqui na chácara. Meu nome é Suzane e eu sou do canal Chácara Restui. Sejam bem-vindos ao meu canal novamente. Hoje tem vídeo muito especial, muito top. A gente vê a mão de Deus em tudo, né, gente? Deus tem trabalhado grandemente aqui nessa chácara. Para vocês que me acompanham há algum tempo, né, vocês sabem que a gente está iniciando uma chácara do zero e a gente está fazendo assim o que dá para fazer para a gente poder aproveitar esse espaço que a gente comprou. É um lugar muito especial para a gente e a gente tem recebido muito de Deus aqui presente, assim, não tem como explicar. Então, se você não é inscrito, já se inscreve no canal. Compartilha esse vídeo para quem gosta desse nicho e espalha para geral. Curte, comenta, deixa sua dica aí nos comentários, tá bom, gente? Então vamos embora pro vídeo de hoje que tá top, tá especial demais. Bora pro vídeo. Cheguei aqui no ranchinho, o ranchinho está uma bagunça. Eu vou começar mostrando para vocês o meu canteiro, que vocês já devem ter visto aí, vídeo no canal. Tô dando um pequeno spoiler ali atrás do vídeo. Se você for esperto, você pegou o spoiler. Mas vamos começar por esse canteiro que tá muito lindo, gente. Eu vou ver se eu dou uma chegada de terra nas mudinhas. Eu vou ver se eu dou umas limpadas nessas couves, porque olha como elas estão bonitas. Couve se dá muito bem aqui. A gente já fez um canteiro de couve, já colhemos bastante couve aqui. Você já deve ter visto aí também no canal os nossos canteiros antigos, que agora já não existem mais, e nós estamos com esses novos canteiros. Eu já cheguei aqui dando uma limpezinha, eu tenho umas folhinhas de couve, aí resolvi ligar a câmera para mostrar para vocês. Eu já tirei mudinha dessa couve que tá maior aqui, ó, plantei uma aqui e outra lá que morreu. Até uma pequenininha ali também eu plantei, não sei se vai vingar, mas depois vamos ter mais mudas, né? Couve não vai faltar aqui, gente. Aqui também faltou uma mudinha que morreu e essa daqui parece que não vai ir para frente, não. Então vou deixar algumas folhas aí para darem muda para esses lugares que ficaram vazios para entrar. E os almeirões, alguns estão indo muito bem, outros estão mais lentos, mas eu acredito que eles vão pegar força. Vou ver se eu boto um pouquinho de cinza, um pouco de compostagem aqui para dar uma força aqui. E é isso, gente. Meu canteiro tá lindão. Também temos aqui o mamão, que parece que dessa vez vai dar certo. Para quem assiste o vídeo aí, sabe que eu tenho problema com mamão, né? Ó, essas duas folhas aqui são folhinhas novas que nasceram aqui. E o caulezinho dele tá bem grossinho. Então acho que dessa vez vai ter mamão aqui pros bichinhos aqui da floresta aqui atrás, gente. E é isso, gente. Então, assim, o rancho tá meio bagunçado. Eu nem vou mostrar pra vocês lá dentro que tá um caos, porque sim, gente, é oficial. O rancho está em obra, gente. É muita alegria pra um vídeo só, tá? O rancho está em obra. Vocês já podem ver ferro, pedra, areia. Ali tem alguns, eu não sei dizer se é, não é cimento, não sei dizer o que que é, tem tábuas também. E tá uma bagunça, eu vou mostrar pra vocês, gente. Pra quem lembra aí, tem vídeo no canal mostrando que a gente comprou um outro terreno. O nosso terreno ficava nessa, exatamente nessa mediação aqui, ó, daqui pra cá. E a gente, com a graça de Deus, com a ajuda de Deus, conquistamos esse espaço que foi top pra gente. Por quê? Porque, ó, a gente também mostramos o projeto da arquiteta e depois eu vou explicar legal para vocês o que que a gente mudou daquele projeto que tem o vídeo aí, tá? E aí, ó, olha que maravilha, gente, a obra começou aqui. E deixa eu falar para vocês como que a gente começou essa obra, por onde a gente resolveu começar. Essa parte aqui fica no fundo do terreno que a gente comprou depois. E esse espaço aqui vai ser o espaço gourmet da nossa chácara, tá, gente? Começamos sim pelo espaço gourmet. Vou tentar mostrar para vocês aqui mais ou menos. Isso aqui vai ser o espaço onde eu tô andando. E aqui, para vocês tentarem entender um pouquinho,
Tá vendo esses quadrados separados aqui, ó? Então, vamos lá. Eu vou entrar aqui, vai ter uma porta. E de cara, vamos ter o banheiro do espaço comigo. Nós vamos andar para o lado e vamos ter aqui um quartinho para visitas. Um quartinho para a gente até a nossa casa ficar pronta. Apesar da gente ter nosso ranchinho ali, que está sendo ocupado pelos pedreiros e usados também. Por isso que a gente trouxe geladeira para cá também. E aqui vai ser uma dispensa, onde vai ter armários que a gente vai guardar nossas panelas, nossos potes, nossas comidas e alimentos. E aí para cá vai ser o espaço mesmo, onde vai ter mesa, vai ter fogão de lenha, vai ter churrasqueira, vai ter tudo que tem direito a uma cozinha rústica, cozinha da roça, cozinha gourmet, o nome que você quiser dar, gente. Sim, começamos. Eu não estava aqui para gravar o início de tudo, mas eu vim ainda no início, né? Então dá para vocês verem como tá. Se você não é inscrito, já se inscreve para você ver como que vai ficar esse espaço, que vai ficar muito lindo. Vai ficar top, vai ter vídeos das atualizações da obra sempre que eu conseguir vir. E aí depois eu vou mostrar para vocês o que, que eu vou fazer aqui ao lado desse terreno. E aí a gente vai, aos poucos, entrando na onda, tá bom, gente? Então, tomo com o rancho bagunçado, bem bagunçadinho mesmo. Mas é isso, aí hoje eu vim aqui mesmo para mostrar para vocês. É um domingo à tarde, eu consegui esse espaço para vir mostrar aqui para vocês. Ó, valorizem a blogueira de vocês, hein? Valorizem, vim aqui só para gravar para vocês esse espaço. Também para resolver algo que o marido veio resolver aqui. E aí aproveitei para estar vindo fazer esse vídeo para vocês. E é isso. No mais, eu vou só dar uma ajeitada aqui nesse canteiro mesmo. E eu trouxe também umas mudinhas de inhame, que eu também vou tentar plantar hoje. Porque ela tá lá e eu acho que aqui vai ser melhor. Só vou achar um espacinho aqui legal para eu poder plantar essas mudas de inhame aqui, tá bom? Então eu vou dar uma ajeitada aqui nos canteiros, chegar uma terrinha, botar uma cinzinha. E é isso. Daqui a pouco eu mostro mais pra vocês de algo que aparecer aqui. Mas o mais é isso, gente. Eu venho, volto aqui pra dar um feedback. Gente, então, pronto. Já estou me indo embora. Desde que voltava. Então, tô voltando. Marque esse espaço que o próximo vídeo já vai ter algo diferente, tá, gente? Ó, eles estão vindo só aos finais de semana. Então, assim, a obra vai demorar um pouco mais. A gente passou uma prova para conseguir pedreiro para vir para cá, né? É um lugar distante, é assim da cidade. Os pedreiros que a gente conhecia não tinha carro para poder chegar aqui. E aí conseguimos esse com esse espaço de tempo aos finais de semana. Então, vai demorar um pouquinho mesmo. Essa semana todinha eles não vêm. Hoje é domingo, igual eu falei. Da 18 de junho, hoje 18 de junho de 2023, né, gente? Então, assim, ele só vem no próximo final de semana. Então, vai ser uma obra mais demorada, sim, mas não vai deixar de ser feita, né? Então, é assim, vai ser um pouquinho demorado. Igual eu já falei várias vezes, demorado, demorado, demorado. Enfim, gente, tá aí, ó. Marquem esse lugar, porque daqui a pouco vai ter diferença. Deixa eu mostrar pra vocês a hortinha. Eu acho que vocês lembram, né? Como que tava. Eu cheguei terra, botei cinza, botei compostagem. Eu limpei todos os pés de couve, ó. Tava bem cheinho. Consegui tirar mudinha pra outros lugares que estavam sem mudinha. Agora eu vou só dar uma olhadinha nele, ó. E ele já tá aí, acho que da outra vez que eu for vir já vai ter mais couvezinha pra gente tá colhendo. E elas vai pegando mais força, né, pra crescer. E outra, gente, nem queria, né, mas fiz ali um canteiro que ainda não tá pronto. Mas fiz a armação, joguei também ali um pouco de adubo, já dei uma mexida na terra. Mas ele tá com muita diferença de altura, esse tá mais alto. Aí eu vou fazer uma valeta pra encaixar. Fazer uma valeta para encaixar, para ele ficar na altura certinha, né? Mas aí já dei início a esse novo canteiro aqui. Daqui a pouco temos mais mudinhas aqui. E aí vamos seguir para o lado. Vamos ter 5 canteiros. Vamos ter, 5 ou 6 canteiros até lá na pontinha lá, tá? Então era isso, gente, para o vídeo de hoje.
Eu vou aparecer aqui pra vocês pra dar um tchauzinho, tá bom, gente? Era isso pro vídeo de hoje, gente. Eu não consigo gravar muito pra vocês porque eu gravo sozinha. O marido tem vergonha e também fica agindo pra ali e pra cá. E aí acaba que eu gravo quando dá. Então era isso pro vídeo de hoje. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Não me abandonem, gente. Se inscreva no canal, curte. E deixa aí seu comentário pra gente ver o que, que você tá achando. O que, que você acha da nova aquisição aqui da chácara, que é a nossa obra que iniciou. Nossa obra iniciou ali. Já deixa seu comentário, nossos canteiros. É isso, gente. Pro vídeo de hoje era só isso. E eu já estou indo. Tchau. Fiquem com Deus. Beijo.